Oi pessoal, meu nome é Pablo, sou gerente comercial do Hotel Termas. Estou aqui para falar sobre o nosso Réveillon 2017, né? O dia 1º de janeiro, dia mundial da confraternização. A gente está recebendo um público esse ano mais diversificado, dos estados aqui do Nordeste. Esse ano a gente vai ter um pouco de Pernambuco, Paraíba, o Ceará, que já é tradicional no nosso Réveillon, e o Rio Grande do Norte também, que sempre prestigia a nossa festa. Esse ano a nossa festa está sendo organizado pelo Castelo Casado, que vai trazer algumas novidades em termos de iluminação, tecnologia. Isso vai ser muito bom, uma novidade bem bacana. E sempre a tradição do Réveillon do Termas, com o nosso internacional buffet, né, e nosso espaço kids, que é também uma coisa muito bacana que a gente tem, que oferece para os pais das crianças. Então convidamos vocês para virem ao prestigiar o Réveillon esse ano também. Aí fica aqui o convite. Castelo Casado apresenta a festa mais esperada. Réveillon de Luz Termas e TCM Fibra Ótica. Muita música com Frequência 2, Radiola Clube e Renata Falcão. Open Bar Apreciate, ilhas de buffet completo em uma estrutura que Mossoró nunca viu igual. Com áudio, espaço kids e berçários com monitores e um show de fogos inesquecível. Vendas Arabelo Turismo e no Termas Hotel.